Como vocês pediram e gostaram muito, essa é a segunda parte dos produtos perigosos para a sua pele e para a sua saúde também. Essa caveira significa perigo, ouviu bem? Perigo! Então, ó, preste atenção nesse vídeo, vamos lá. Você tem hábito de higienizar a sua pele com aquele produto rosinha, leite de rosas, leite de colônia ou até mesmo um adstringente com altas concentrações em álcool? Dê uma olhadinha lá atrás do seu produto, confira se ele tem álcool. O álcool é extremamente prejudicial para a sua pele. Ele vai fazer o que? Ele vai diminuir a proteção, irritar, dar alergia e com o tempo gerar até mesmo envelhecimento precoce. Sério, Patrícia? O álcool em excesso faz isso, desidrata, resseca e tudo mais. E por que ainda é vendido então? Porque as pessoas não sabem dessas informações, que ele é extremamente prejudicial. Mas não é o único produto. Nesse vídeo eu vou falar de vários outros, inclusive o último dessa lista é extremamente nocivo e perigoso para sua saúde. Então, ó, deixa aquele like, aquele seu joinha que é extremamente importante para o canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreva nesse canal de Estética, Saúde e Beleza para você. E você deve estar pensando, então, como que eu limpo a minha pele? Procure um sabonete que ele não seja tão agressivo, de preferência líquido, não barra, porque barra tem altas concentrações de química e lauril que faz mal. Ou então uma água micelar. A água micelar, ela também é mais delicada para limpar a sua pele, é mais apropriada para limpar a sua pele. Um demaquilante suave para pele delicadas, tá bom? Dessa forma você não vai ficar agredindo a sua pele. E outra, não fique higienizando toda hora. Se você lava duas vezes ao dia, algumas peles irão ter o efeito rebote, que é produzir mais sebo ou então ficar sensível. Uma vez só ao dia é o suficiente, sempre à noite antes de dormir. Ninguém acorda com a pele suja, não é verdade? Então é isso aí. Esse próximo produto que eu vou falar agora é extremamente polêmico também. Você já ouviu falar o injetável PMMA? Polimetilmetacrilato. Ele nada mais é do que, ó, um plástico. Ele nada mais é do que acrílico. São microesferas muito pequenininha, diluída no líquido e a pessoa coloca e injeta. Hoje em dia, não se faz mais isso. Esse daqui é irreversível, porque é um tipo de um plástico. Eu já conheço muitos pacientes que colocaram esses produtos aqui, ó, no rosto, na boca, nessa coisa, e não dá pra sair. Uma vez que você entra na cirurgia tentar reverter, tirar isso, o médico vai abrir bem pouquinho a sua pele, vai tentar tirar o máximo possível, você vai ficar com cicatrizes. Mas se esse produto envolveu na sua musculatura, nos seus tendões, nas articulações assim, esquece, não dá pra remover. Existem, infelizmente, alguns profissionais que ainda colocam isso. Então tome muito cuidado. Qual que é o correto? Colocar ácido hialurônico, tá? Aquele injetável, que é liberado pela Anvisa, injetável. Não mente ácido hialurônico pra passar na pele. Existe o de passar na pele superficial e o injetável liberado pela Anvisa. Não é porque está escrito na caixinha que significa que é aplicável o injetável. Tem que ter lá. A Anvisa autoriza esse produto ser de uso injetável, podendo desencadear infecções, inflamações, câncer, mexer com seu sistema imunológico e ser perigoso para a sua saúde. Então, antes de colocar, pesquise. Falar para o seu profissional. Oi, o que você tá colocando em mim? O que você vai colocar? Ela vai falar, é sim, é de boa qualidade. Você fala, ó, pra você, não coloca. Outro produto também que, né? Ai, deixa as mulheres com o ego lá em cima. Aumentar os seios com silicone. Ah, Patrícia, mas eu coloquei e fiquei satisfeita, tô feliz. Ok, tudo bem. Mas você precisa saber quais são os riscos de você colocar o silicone dentro do seu corpo. Primeiro que pode dar rejeição. Ok, rejeitou ali, ok. Você só vai gastar dinheiro e ficar com a cicatriz novamente. Esse é o de menos. E quando dá infecção, então? Né? Secreção, pode dar necrose. E, gente, pode desencadear, pior, doenças autoimunes. Porque quando você começa com essa inflamação não passa, mexe com o seu sistema imunológico e você já tem essa predisposição de desencadear alguma doença, alguma patologia, sim, pode desencadear doenças autoimunes, dores articulares,
tudo isso pode ser desencadeado. E até mesmo a doença do silicone. Você coloca e após alguns meses você começa a apresentar alguns sintomas. Poxa, Patrícia, mas eu queria ter, né? Um seios um pouquinho maior. Agora eu vou te dar uma dica boa? Não. Vou te dar uma dica maravilhosa. Você que é magrinha, você pode comer um pouquinho mais, dá uma enchidinha, vai lá no cirurgião plástico e fala: eu quero remover essa gordurinha da minha barriguinha e colocar nos meus seios. Ou seja, o seu organismo dentro do seu organismo, simplesmente ele vai mudar de posição. Vai ter rejeição? Não. É sua própria gordura. Isso é possível, é 100% saudável e não tem risco. Isso é bom? É maravilhoso. Outra coisa muito polêmica que já saiu na mídia, em revista e etc. Tudo é polêmico? Tudo, infelizmente, né? Secador de unha gel. Já ouviu falar? Sabe aquela cabininha assim, ó? Coloca a mãozinha e ali? Já existem estudos que dizem que realmente é prejudicial. Tem estudos que dizem que não é prejudicial. O estudo que diz que é prejudicial é porque aquela cabine emite a radiação UV. É radiação, essa radiação UV, em altas concentrações por muito tempo, ou dependendo da potência do equipamento, pode gerar câncer de pele. Eu, Patrícia Elias, que falo pra você? Tenta fazer isso não todas as semanas. Faça ali a unha em gel uma vez por mês, tá? Fica o menos tempo possível. E a dica agora principal de tudo é: passe protetor solar nas suas mãos. Espere 30 minutos, ó, passe protetor, vai lá e faça a mão, porque está sendo protegida. Último produto, maquiagem de baixa qualidade. Maquiagem de baixa qualidade tem altas concentrações de metais pesados, extremamente nocivo para sua saúde. E a mulherada utiliza maquiagem todos os dias. Então isso daqui, ó, prejudicial para a saúde ao extremo. Metais pesados é muito tóxico, inflama o corpo e desencadeia várias alterações e câncer de pele. E essa maquiagem de péssima qualidade aqui é aquelas maquiagens baratinhas, sabe aquela que você compra no camelô, aquela que você pagou 5, 6, 10 reais no máximo? Baixíssima qualidade. Então, como você vai procurar uma maquiagem de boa qualidade? Você vai pesquisar a idoneidade da empresa e você vai ler lá, ó, não pode ter parabenos e nem metais pesados, nenhum tipo de metal. Você vai lá e lê: ah, não tem parabeno, metal pesado, não tem nada, é produto natural, natural, natural. Natural é legal, aí você pode ficar bonitona. E aí, pessoal, acharam essas informações extremamente importantes? Então não se esqueça de deixar aquele like e compartilhar. Se você ainda não é inscrito aqui, se inscreva, canal de Estética, Saúde e Beleza. E lembre-se, esse vídeo é patrocinado pela loja Patrícia Elias, que é patriciaelias.com.br. Entregamos os melhores produtos na sua casa para te deixar maravilhosa de uma forma segura. Os nossos produtos não agredirão a sua pele nem sua saúde. E dê uma olhadinha agora nesse próximo vídeo. Eu tenho certeza que você irá gostar. Está maravilhoso também. Beijos!